Oi, gente linda, seja bem-vinda aqui ao canal Espacinho da Cá. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Karime e tô trazendo hoje para vocês um Ho'oponopono de algumas frases do Tony Robbins. Gente, é daquele documentário Não Sou Seu Guru. Se você ainda não assistiu, assista porque vale muito a pena, tá? Tony Robbins é um grande escritor e que literalmente muda a vida das pessoas. Então, ele deu essa dica para a gente estar fazendo esse Ho'oponopono com essas frases que ele mesmo faz centenas de vezes todos os dias a repetição. Então, bora lá para o nosso Ho'oponopono. Antes, claro, queria pedir para você se inscrever aqui no canal, se ainda não for inscrito, ativar o sininho para estar recebendo todo o nosso conteúdo, curtir e compartilhar também com quem você acha que vai gostar desse conteúdo. Bora lá? A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo.
A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus
flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos
são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus
e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida.
A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades,
meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo. A riqueza de Deus está circulando na minha vida. A riqueza de Deus flui para mim em avalanche de abundâncias. Minhas necessidades, meus desejos e objetivos são instantaneamente atendidos pela inteligência infinita, pois estou em comunhão com Deus e Deus é tudo.